Phineas. Esse daí é o cara lá, irmão do Ferb, mano. Tá diferente, né? Não fala isso. Não pode falar que a live vai rolar liso, mano. A Vivo ouve. Quer dizer, a Vivo não, a... Ele é irmão da Billie Eilish? Nem fodendo. Ele é irmão da Billie Eilish, cara. Mas que merda, por que todo mundo da família tem que ter talento, cara? Divide um pouco no mundo, velho. Que inferno, mano. Porra, sai fora, velho. Ele é meu primo, ah tá. Nossa, imagina a mãe deles. Ah, então, meu filho Phineas ganhou 3 Grammys. E minha filha, a Billie, ganhou 6 Grammys. Ah, não. E o seu filho? O que, que ele fez? Daí minha mãe ia falar, ah, ele é youtuber, né? Ele é youtuber, streamer, sabe? O que, que ele faz? Ah, não sei, o que, que é isso? Ah, ele joga na internet, né? Jogo, sabe? Ah, tá. É tipo o Felipe Neto, isso, só que ele joga, né? Inferno, né, cara? Porra, custa nada me dar um pouco de talento também. Ai, mano, fui mais um nas suas mãos, mano, ele mandou, velho. Não sei se por carência Não sei se por carência ou falta de opção. A gente, cansei do Phineas, tá? Você viu, gente? Clipe consciente é assim, né? Todo mundo a pelo menos 2 metros de distância. Você viu? O cara mandou um predict, velho. Clipe lançou 19 de março, na verdade é recente, né? E os caras já tava aqui fazendo 2 metros de distância de cada um. Sim que é bom, né? Você viu? Clipe consciente é outra pegada, né? Puta, agora eles se cruzaram. Aí já se contaminaram. Infelizmente, já era, né? Mas enfim. Gente, vamos jogar.